Meus amigos, nossas saudações cordiais. Estamos aqui mais uma vez para o canal Lições de Amor, nesse quadro que visa estudar a obra Paulo e Estevão pelo Espírito Emmanuel. Nós estamos ainda no capítulo 4, Primeiros Labores Apostólicos, esse capítulo que narra a saga de Paulo de Tarso, agora na companhia de Barnabé, sem João Maria Marcos. E nós estamos aqui já gravando o sétimo vídeo deste capítulo, um capítulo riquíssimo. No vídeo anterior, nós vimos que Paulo e Barnabé, nas andanças que eles faziam, esses trajetos que não raras vezes eles faziam a pé, venciam a pé, eles foram surpreendidos por dois ladrões que espoliaram-nos e levaram tudo que eles tinham, sobretudo os últimos recursos amoedados, né, que eram para as primeiras necessidades, e também a cópia que Paulo trazia consigo do Evangelho de Mateus, Levi. E Saulo, espirituoso, até brinca, né? Quem encontrar esse tesouro, dizia ele resoluto, nunca mais sentirá necessidades. E os ladrões ficaram inebriados, né? Por realmente acreditar que estavam ali nas mãos com um grande tesouro material, não sabendo eles que o tesouro imorredouro, imperecível, era também um tesouro imaterial. E aí, Barnabé, um tanto quanto abalado com a situação, quem não ficaria, né, de ser roubado no meio do caminho? E aí Paulo diz: Oxente, Barnabé, né, cheio de bom ânimo, essa foi uma excelente oportunidade de transmitir a boa nova aos ladrões. E aqui a gente vê que depende realmente da nossa forma de ver as coisas, né? De ver as aflições, de ver as dores que nos chegam, que muitas vezes é uma bênção, né? Uma porta de iluminação. Então, aproveitar toda e qualquer oportunidade que aparece no nosso caminho para falar de Jesus com desassombro, com otimismo, né? De uma forma espirituosa, sempre vendo o lado bom das coisas. E é interessante porque assim, Paulo vai dizer, né? Porque Paulo era esperançoso, mas ele não era nenhum lunático. Ele sabia que ele e Barnabé passariam por dificuldades transitórias, porque não tinham mais dinheiro. Mas o que ele diz é muito louvável, né? E é uma grande lição para nós. Ele vai dizer: de fato, nós não temos mais dinheiro. E aí, mas eles têm as mãos laboriosas. E aí eles dormem ao relento. Vai anotar Emmanuel. Depois de tecerem esperanças novas, dormiram ao relento, sonhando com as alegrias do reino de Deus. Então eles não tinham realmente mais dinheiro, mas tinham os braços fortes, podiam trabalhar e apareceriam as oportunidades do serviço. E aí eu me lembrei de Mateus capítulo 6, versículo 33, quando Jesus disse: Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas, as coisas do mundo material, vos serão acrescentadas. Não é exatamente uma espécie de troca ou de mercadejar com Deus. Olha, Deus, eu vou seguir aqui no bom caminho e em troca você me dá o carro que eu estou pedindo, você me dá uma casa confortável, você me dá um casamento feliz. Não é bem assim que funciona. Mas quando Jesus coloca isso, é para dizer: olha, coloca o seu olhar para os bens transcendentes, né? Fixe-se naquilo que é imperecível. Olhe, né, e mire além do corpo físico e das suas necessidades de agora, porque você é um espírito imortal, em outras palavras, né? E isso traduz a confiança irrestrita em Deus, porque ainda que a gente não tenha essa segurança material, a gente tem a segurança em Deus. Então a gente tem essa certeza que Deus irá nos prover as vestes, o alimento de comer, através dos emissários do bem, ele vai suscitando a caridade, o amor em ação e vai nos dando esse merecimento, né? Vai nos dando essa oportunidade de nos manter, ainda que sob um aspecto físico material. E tem uma outra passagem, Mateus capítulo 8, versículo 20, que cabe também nesse contexto, que foi o seguinte: quando Jesus disse: As raposas têm tocas e as aves têm ninhos, mas o filho do homem não tem uma pedra onde reclinar a cabeça. Era o caso aqui deles. Não tinha uma pedra onde reclinar a cabeça. Estavam dormindo ao relento. Esse grau de entrega e de renúncia é um grau crístico. É um amor sem precedentes. É acreditar demais na mensagem
que abraçou. A ponto de, não que não passe a ter mais necessidades, as necessidades continuaram, porque eles não deixaram de ser humanos. Mas eles buscaram superar essas necessidades transitórias, nutrindo, haurindo na fé, a força para esperançar dias melhores. Então, essa é a grande diferença. E aí, Barnabé começa a falar: tudo bem, Paulo, né? Essas coisas materiais, eu até entendo que Deus dará, né? Dará provimentos através de outras mãos, né, da ajuda que a gente nem espera. Mas e o evangelho? Porque a gente pode até ficar sem casa, mas e sem o evangelho? Como é que a gente vai pregar o evangelho sem ele? A gente sabe aquelas passagens mais marcantes, mas os detalhes dos ensinamentos não dá para, não ficou fresco na nossa mente. E aí Saulo sorrindo, como sabe quando alguém faz uma pergunta pra gente, a gente já tem certeza da resposta? Vai dizer assim: olha, enganas-te. Eu tenho aqui o evangelho que me recorda a bondade de Gamaliel. Simão Pedro tinha dado a Paulo o evangelho que tinha sido de Gamaliel, como presente de Simão Pedro em memória ao seu velho amigo. E aí Barnabé vai apertar aquilo nas suas mãos e quase não acredita. E aí Emmanuel vai dizer: eles poderiam dispensar todo o conforto do mundo, mas a palavra de Jesus era imprescindível. E aí eu me pergunto, meus amigos, será que para nós, que temos nas mãos a lei trazida pelo primeiro revelador Moisés, a lei de Deus, o evangelho de Jesus, a doutrina espírita, como terceira revolução, será que a gente realmente acredita que tem nas nossas mãos um tesouro? Como na parábola da pérola preciosa, o reino dos céus é semelhante a um negociante de pérolas preciosas. E aí ele descobre uma pérola a mais preciosa. Ele vai, vende tudo que tem e a compra. Será que a gente tem noção da pérola preciosa que estamos perseguindo? Será que a gente já conseguiu identificar essa pérola na codificação, nos ensinamentos de Jesus? Será que os ensinamentos de Jesus nos consolam? E se a gente reconhece esse valor, por que que a gente não se entrega com essa confiança irrestrita como os apóstolos? Cabe pensar, né? E aí Emmanuel vai dizer: confiando na providência divina, alugaram um quarto muito simples. Detalhe, eles não tinham dinheiro e alugaram o quarto, confiando que conseguiriam serviço para pagar o quarto. Enquanto Barnabé repousava de fadiga extrema, Paulo procurou uma das tendas indicadas por um negociante de frutas. E aqui está mais uma prova de fé. Procurou na esperança de conseguir ser empregado. E aí ele efetivamente o faz. Se apresenta para um judeu de bom aspecto, Ibraim, dizendo que é colega de ofício e que precisa de um trabalho para que ele possa ter o pão, né? E um lugar onde ele e o seu amigo possam se abrigar. Detalhe, Paulo estava doente, mas Barnabé, por ter essa fadiga extrema, estava repousando enquanto ele vai procurar trabalho. E aí Emmanuel vai dizer que o tapeceiro espantava-se e agradava-se, e ficava nessa indecisão. Porque, na verdade, Paulo e Barnabé eram dois transeuntes. Não tinha, naquela época não tinha CPF, carteira de trabalho, RG, né? Os antecedentes criminais, tudo isso era de um conhecido passando para o outro, mas para ele eram dois andarilhos, né? Perambulando pela cidade, dois forasteiros. Então, realmente era complicado. Mas Ibraim acaba cedendo. Por quê? Porque Paulo diz, né? Olha, eu ficaria satisfeito em trabalhar a troco de pão e teto para mim e para um companheiro enfermo. Então, ele não pediu salário, só pediu pão e teto. Mas ele precisava do salário, porque ele tinha que pagar pelo menos os dias da pensão. E aí
Emmanuel vai falar: embora doente, o emissário do Cristo atirou-se ao trabalho com afã. E aí, em O Livro dos Espíritos, quando Kardec, na parte terceira, vai falar sobre lei de trabalho, tem uma questão que geralmente deixa a gente intrigado, que é a questão 683. Qual o limite do trabalho? Paulo estava doente. Ele tinha, hoje, né, quando a gente está doente, a gente vai no médico, pede um atestado e recebe licença médica. Ele tinha, né, essa muleta, digamos assim, para usar. E justa, né? Ó, tô doente, eu não posso trabalhar. Mas aí, quando Kardec pergunta o limite do trabalho, os espíritos respondem: o limite das suas forças. Ou seja, é a gente quem determina. Não obstante, Deus dá liberdade ao homem. Ele optou, doente, se entregar ao trabalho. Mas é quando a gente toma essa resolução e essa decisão, o alto nos ajuda e nos ampara. Porque vê a nossa boa vontade de não querer. Entenda, eu não estou fazendo aqui apologia a gente trabalhar doente. O que eu estou dizendo é que a resolução de Paulo era tão arrebatadora que ele via que o seu amigo estava mais necessitado do repouso do que ele. E aí ele reuniu essas forças da fé que tinha, reforçado pela espiritualidade, para se dedicar ao trabalho porque era motivo de necessidade. Entende? É diferente. É a vontade posta aqui à prova como potência do espírito. Então, meus amigos, é por isso, fazendo aqui um parêntese pessoal, que eu particularmente, quando eu me sinto desmotivada com alguma coisa, eu leio Paulo e Estevão. Porque é impossível a gente ler Paulo e Estevão e não se sentir motivado. É impossível. Porque aquele homem, aqueles homens, retiraram força de onde não tinham. Então, realmente é assim, é um testemunho de renúncia humana. Pessoas como a gente, frágeis, imperfeitas como a gente. Então, não tem como não se incentivar e motivar. E aí, Amanda continua dizendo: longe de se impor por seus conhecimentos superiores, porque Paulo, doutor da lei, tinha muito mais conhecimento do que os tecelãos comuns de Ibraim. Observava o sistema de trabalho dos auxiliares de Ibraim e sugeria novas providências favoráveis ao serviço com bondade, sem afetação. Então aqui Paulo já havia domado aquele orgulho farisaico. Não era mais o doutor da lei orgulhoso que ficava querendo vencer os outros num discurso. Ele tinha conquistado essa bondade, domado as suas más imperfeições. É o que a gente tem que fazer. É o exemplo que a gente tem que seguir. Só que quando ele vai levar a refeição, vê Barnabé profundamente abatido, mas com uma profunda alegria transbordando do olhar. Barnabé explicou que ele conseguiu um trabalho remunerador também como oleiro e ambos agora se abraçavam comovidos, né? Ou seja, o serviço honesto, serviço honrado, fazendo com que eles pudessem pagar as contas, né? O suor da própria fronte tem reconhecimento melhor, ainda que fosse pouca a remuneração, mas era o suor caído sobre a fronte. E aí Emmanuel vai dizer que diante daquelas pessoas, né, como eles estavam em Antioquia, foram até a sinagoga e foram chamados a falar. E aí Paulo toma a palavra, faz uma preleção muito eloquente, falando sobre Moisés. E depois ele fala sobre o Cristo. E aí começam os problemas. Emmanuel vai dizer: a relação dos feitos de Jesus, sua exemplificação divina, a morte na cruz, arrancavam lágrimas do auditório. O próprio chefe da sinagoga estava profundamente surpreendido. Mas o êxito de Paulo contrariou o espírito fariseu da assembleia. Os descontentes, no entanto, não faltaram. E isso também é um aprendizado muito grande para a gente. Falando de Jesus, a gente vai sensibilizar a muitos.
Porque a mensagem do Cristo é uma mensagem linda. Mas a gente também vai suscitar nas pessoas o orgulho farisaico, que ainda é uma imperfeição delas, nossa. E isso pode despertar inimigos. Então, ter inimigos não é importante. O Cristo teve. Paulo teve. O importante é não ser inimigo de ninguém, como diz Bezerra através de Givaldo. Ou seja, não nutrir essas animosidades. Ser sempre a caridade em ação. E aí Emmanuel continua. A gente simples vinha de solicitar orações, cópias dos ensinos, enquanto muitos enfermos se restabeleciam. Se o bem estava crescendo, a animosidade contra eles também. Mas o Cristo também não os teve? E o Cristo voltou atrás por conta dessa animosidade? Seguiu com desassombro. Então, nós que somos cristãos, repetidores do Cristo também, seguir com desassombro. A perseguição de Saulo agora virava-se contra ele. Sempre houve perseguição aos cristãos, em todos os tempos. Mas Paulo é incrível. Tendo caído doente, foi motivo de chacota. Os fariseus se viraram. Ué, ele que vem como representante do Salvador não consegue salvar a si mesmo tendo caído doente? Mas é porque o testemunho é necessário. Ser cristão não significa ter uma auréola de anjo e se livrar de todas as provas. Pelo contrário, as provas são piores. Então, ele, depois da convalescença, desassombradamente continuou na pregação com ainda mais vigor. Paulo é incrível. E aí, meus amigos, eles precisaram partir, porque os fariseus ameaçaram cárcere e colocaram como banimento a condição para que eles não acabassem com a igreja que tinha se formado ali naquela célula familiar de Ibraim. E então, por caridade, eles decidem deixar a cidade e ir para Icônio. E aí Emmanuel vai arrematar. Por mais de 8 meses haviam ensinado o Evangelho. Afrontaram zombarias e apodos. Haviam conhecido provações bem amargas. Seus labores estavam sendo premiados pelo mundo com o banimento, como se eles fossem criminosos comuns. Mas a Igreja do Cristo estava fundada. Também não foi assim com Jesus? Precisou deixar o mundo ao lado de dois criminosos, sem ter cometido crime algum. Mas a sua mensagem havia sido plantada no coração de toda a humanidade. Os novos discípulos do Mestre não deveriam estranhar as incompreensões do mundo, se nem o Salvador se livrou delas. Mas o que é mais importante? A incompreensão ou servir a mensagem divina? Ficamos com a mensagem divina. É isso, meus amigos. Até a próxima, se Jesus permitir.